Aquela memória eu guardei na última gaveta da cômoda. Não pense que foi por a condenar ao desuso. Quis aguardar do mundo e suas impurezas terrestres. Como poderia deixar oxidar lembrança tão brilhante? Está longe também de ser lúcida ou translúcida. Nossos dedos já marcaram todos os seus detalhes. Talvez seja isso que mais gosto nela. As marcas de uso. Guardei para mais ninguém manusear. Nem eu sei mais como me portar diante de certas joias. Tiro da moldura de tempos em tempos, unicamente para não atrofiar. Mexo com cuidado. Tenho medo de balançar e dali cair algumas belezas. Apenas ponho o nosso vinil para rodar e rodopiar diante dos meus olhos marejados.